E aí galera, eu sou o Nóbrega, beleza? Chegando com mais uma gameplay aqui pro canal no YouTube. Como vocês já sabem o sistema aí, já deixa esse like, ativa o sininho, se inscreve no canal. É isso que ajuda a trazer conteúdo de qualidade sempre, beleza? Bora, tamo junto. É isso aí, vamos seguindo aqui. Sintam-se em casa. Beleza? E eu tenho uma porrada de coisa pra fazer por aqui, né, cara? Eu preciso lembrar. Peraí. Produzir. O que a gente consegue produzir aqui? Vamos ver. Aprendendo receitas. 25 peças. Tá. Ok. A gente não consegue adicionar isso aqui. É, eu não vou conseguir produzir agora. Preciso de mais pequeninos, cara. Mas como que eu vou incubar eles aqui? Deixa eu ver. Tá, eu preciso recolher mais peças por aqui, tá? Então vamos lá. A gente vai continuar por aqui. Espero que vocês estejam bem. Se sintam à vontade aí. Boa noite pra todo mundo. Olha quanta porca, quanta arruela que a gente vai pegando por aqui, né? Deixa eu ver. Então acho que eu vou pra minha esquerda aqui. O que a gente coletou? Deixa eu ver. Olha, se a gente coletou, talvez depois que a gente tenha fechado o game, volta, né? Eu não sei, tá? Vamos pra cá. Olha só quanta coisa aqui. Eita, eita. Que isso, cara? Ataca ele ali. Vai lá, galera. Nossa, olha o bichão, cara. Tá querendo... Aê, boa, galerinha. Vocês são demais, hein? Meus ajudantes preferidos. Vou jogar a galerinha ali, ó. Que eles vão coletar tudo aqui pra gente. Joga um ali. Vamos pôr todo mundo pra trabalhar aqui nessa bagaça. Vamos lá. Vamos pôr todo mundo pra trabalhar aqui, né? E aí, Bidu? Valeu, Bidu. Eita, deu uma estralada aqui, hein, velho. Maravilha, maravilha, hein. Tamo junto. Galerinha, vai chegando. Sintam-se em casa. Eu acho que eu vou conseguir fazer mais desses bichinhos aqui, hein. Peraí, tá faltando esse aqui, né. Vamos, galera, vamos trabalhar. E aí, ó. Boa. Vamos coletar o que der pra coletar por aqui. Seria isso aqui? Ah, eu tenho que pegar. Tá. É com isso aqui que eu vou conseguir fazer mais dos bichinhos, cara. Com aqui. A bolsa tá cheia. Vamos até lá. E a gente já volta aqui. Tá. Podemos esconder isso aqui. Tá. Eu não vou usar isso aqui agora. Esse eu vou usar, né? Esse salgadinho não. Tá, ah, beleza. Agora vamos aqui, ó. É, vamos incubar. Rapaz, eu só tenho uma ali desse. Mais um eu consegui fazer? Será? Tem seis agora deles, né? Será que consigo fazer mais um? Tá. Eita, mais um. Bora. Eita, danado. A família aumentou, hein? Cara, eu tenho 10, mano. Eu preciso de 11, é isso? Olha isso. Ah, tem um aqui. Um aqui, ó. 11. Agora eu tenho 11. Meu Deus do céu. Olha isso. Galera, quando eu fiz a primeira live, a primeira gameplay desse jogo aqui, eu já me apaixonei por ele, tá? O jogo é muito lindo, cara. Muito lindo. Caraca, olha isso. O que tá escrito aqui? Eu nem li. Foto número 1. Sobre abóbora de grãos. Ah, já tinha lido isso anteriormente. Vamos ver aqui o que a gente consegue aqui. Cara, esse aspirador é top. Olha ali quanta coisa ali em cima a gente tem. Vou ter que atravessar pra lá, hein. Com essa galerinha pra trabalhar, né? Já que tem um monte, né? Caraca, olha isso. Bom demais, hein? Tá.
Cara, eu preciso atravessar, né? Eu vou conseguir atravessar ali, hein? Ah, tem mais aqui, ó. Será que elas se restauram, essas frutinhas aqui? Será? Ó, tem mais ali, ó. Quem tá chegando por aí? Miseras Games, beleza, mano? Obrigado por colar na live aí, tá? Cara, olha o tanto de bichinhos que eu tenho aqui. Olha isso. Opa, ficou um ali. Caraca, será que eu tenho que andar com tudo isso aqui mesmo? Vamos passar por aqui, ó. Ah, eu preciso de 20, mano, pra mim poder tirar essa rocha do lugar da minha passagem. Ah, então por isso que eu tenho tantos. Oh! Uou, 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 uou! Caraca, eu não sabia que aquilo ali causava dano, não. Eita, então vou ter que fazer um monte deles ainda. Caraca. Ah, tem uma aqui, ó. Essa. Ah, oito, oito. Essa eu vou conseguir tirar do lugar. Tá. Peraí, peraí, mas tem mais coisa ali embaixo. Espera um pouco, espera um pouco. Ah, mas eu não consigo atravessar. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais alguns aqui. Cara, eu já tenho 13, 14, 15. Nossa senhora! Ué, o limite alcançado? Há pequeninos demais no campo. Pequeninos recém-incubados foram enviados para o poço espiritual. Pô, mas se eu vou precisar de 20 ali, mano, como que eu vou fazer? Tá. Deixa eu tirar isso aqui primeiro do lugar. Olha o tanto! Vamos mandar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Boa. Ah, agora eu consigo passar. Que maravilha, hein? Sucateiro quer falar com a gente, ó. Não é horrível quando você perde alguns pequeninos de vista? Às vezes eles simplesmente saem por aí. Bom, se você estiver sem tempo para procurá-los, dispense os pequeninos ansiosos em um poço espiritual. Isso é bem útil em situações adversas, mas saiba que eles retornarão para a natureza e deixarão de vez o campo. Caraca. Aí que tá, hein? Peraí, peraí. Tá, vou ter que subir então, é isso? Peraí. Será que eu consigo abrir isso aqui? Não dá, né? É, não gira, tá vendo? Ó, pra mim poder entrar. Vou ter que subir mesmo. Peraí, peraí. Eu consigo descer aqui? Cara, eu sempre esqueço. Eu não posso andar livremente, entendeu? Tem sempre alguma coisa no caminho. E a gente tem. Ah, de novo. Ah, deixa eles destruírem ali. Enquanto isso, eu vou pegar algumas coisinhas aqui. Boa, peguei tudo, né? Consigo jogar eles ali? Não. O que seria isso? Por que é que não sai da frente isso aqui? Preciso descobrir, hein? Tá. Que é isso, cara? Uma geleia gigante ali? Vocês estão vendo ali? Será que a gente vai ter que atacar a geleia gigante? Ah, vai ter que atacar. Ué? Ué, mas ele tá comendo os meus amiguinhos? Cara, eu vou mandar todos lá. Vai ter que devolver eles, né? Nossa, olha isso! É uma geleia gigante. Ah! Casaco cinzento, socorro! Eu matei eles. Sou um monstro. Tenha calma, criança. Eles não morreram. Pelo menos não
do jeito que você está pensando. Não como eu ou você morreríamos. O espírito dele simplesmente voltou à floresta. Cara, não acredito que eu perdi um monte. É assim que as coisas funcionam, no bosque profundo. Talvez você já tenha visto os grãos de pequeninos em suas explorações. Eles se parecem com sementes e brotam pecúias coloridas encontradas por toda a floresta. Se você coletar esses grãos e levar até o poço espiritual, mais próximo vai conseguir incubá-los e produzir pequeninos. Pô, mas... você sabe mesmo usar as palavras. Pode ir. Fico bem. Você não causou mal aos nossos amigos da floresta. Lembre-se, encontre grãos e vá até um poço para incubá-los de novo. Caraca, velho. E aí, Ralph? Cara, tem pequeninos pra caramba. Olha o tanto que tá comigo ali, cara. Olha, eu vou mandar ali... na verdade, eles fazerem pra mim ali o negócio da ponte ali, ó. Tá vendo? Eu preciso atravessar. Vou pôr os pequeninos pra trabalhar, ó. Ok, agora eu vou pôr uns pequeninos aqui. Vai quebrando isso. E aqui, será que eles vão... eita! Ixi, deu errado ali alguma coisa, hein? Caraca, lá, eles não conseguem ir até ali. Será que eu consigo? Deixa eu ver, o B eu chuto, né? Uau! Não dá. Se eu aspirar eles, vamos ver. Ah, saquei, saquei. Eu aspiro primeiro eles, depois eu jogo os bichinhos lá. Cara, eu tô apaixonado pelo jogo, Ralph. Jogo muito louco, cara. Legal, legal demais ele. Vamos, pequeninos. Rápido, trabalha rápido que as abelhas vão voltar. As abelhas voltaram, mano. Olha isso. Caraca, mas beleza, né? A gente já pegou tudo, né? Tá, deixa as abelhinhas aí, então, agora. Já coletamos tudo aqui. Vamos atravessar, né? Tamo junto, Ralph. É isso aí, parceirão. Já consigo passar? Ainda não. Vou ter que pôr eles pra trabalhar mais um pouco. Ah, tá lá do outro lado. Vou ter que jogar eles ali, ó, pra eles terminarem de montar a ponte pra mim. Cara, olha isso. Os trabalhadores são demais aqui, ó. Deu? Deu. Boa, boa, garoto. Vamos aspirar esse aqui. Vem pra cá. Opa. Legal, legal. Tem uma TV velha aqui. Olha a peça que eu preciso pra abrir o portão. Boa, boa. Vamos pôr eles pra trabalhar todos os lados. Todas as frentes. Vamos lá, vamos lá. Cara, que jogo demais, hein? Eu recomendo pra vocês esse jogo. Pra todas as idades, viu, galerinha? Todas as idades, porque o jogo é muito bom. Opa, abriu ali, ó, pra gente passar. Da hora, cara, isso aqui, viu? Perdi um pequenino. Ah, colocaram a peça lá pra abrir pra mim, ó. Vocês viram ali? Muito bom, hein? Muito bom. Eu tenho quantos? Eu tenho 14, é isso? Cara, esse jogo simplesmente é demais. Peguei. Vamos puxar esse aqui que caiu ali, ó. Eita, olha onde o outro caiu. 13. Tá faltando um comigo. 14. Boa, garotinhos. Esqueci de pegar alguma coisa aqui, né? Cara, eu já tenho quase 1.500 peças dessas. De ferro velho aí, né? Parafuso. Ah, a gente consegue... o que será esse sinal? Ah! Wake, como vai sua jornada por nossos bosques? Pelo visto, você encontrou facilmente o sucateiro. E a Esquadrão do Caos! Tamo junto, beleza? Bom, terei... bom, serei breve. Só quero compartilhar uma informação da qual acabei de me lembrar. Você sabia que qualquer pequenino rebelde estará sempre marcado no mapa? Muito útil, acho eu. Portanto, sempre que quiser saber onde estão os pequeninos,
Perdidos, basta verificar em seu mapa. Pô, que legal, cara. Cadê o meu mapa? Cara, eu nem sabia que eu tinha um mapa até então, viu? Ó, tem um aqui. Será que é isso? Pequenino. Acho que não, né? Ah, mas interessante. Eu tenho 14, né? Eu abri ali, né? Deixa eu ver se eu consigo atravessar pra cá. Aqui eu preciso de 20, cara. Olha, eu tenho 4, tenho 14. Consigo fazer mais? Vamos ver aqui rapidão. Acho que eu consigo guardar algumas coisas que eu não vou usar também, né? Tipo esse aqui, esse aqui. Coraçãozinho, guarda lá. E aí eu vou ver se eu consigo fazer mais alguns pequeninos. 15. Eu consegui fazer só 15. Poxa. Ah, tá, eu não tenho, né, o... É. Faltam 5, né? Eu vou ter que ir aqui nessa área que abriu agora pra mim, ó. Ué? Não tava aberto ali? Ah, isso eu não entendi. Será que eu preciso ir lá em cima? Ah, já tava começando a girar, ó. Caraca, vou ter que subir, é isso? Peraí, peraí. Eu acho que eu tenho que subir e fazer girar ali por cima, é isso mesmo? Ó. Caraca, o que que foi isso? Uau, como voltei para cá? Deve ser alguma magia do Bosque Profundo. Tá, eu já tenho 15. Ainda estão aí os 15. Ah, peraí, mas ali eu consigo pegar alguma coisa ali, né? Cara, esse jogo é encantador. Encantador. Super recomendo que vocês vão gostar. O jogo ele está para todas as idades. Deixa eu ver se eu consigo fazer mais um pequenino. Ah, peraí, peraí. 16 é o máximo que falou ali para mim, não? Peraí, peraí, aconteceu alguma coisa aqui. Retirar? Como assim? Ah, não, não, não quero retirar, não. Não, eu quero acrescentar, pô. Bora lá, bora lá. Vamos subir. Tem um baú ali, né? Cara, isso aqui é uma fábrica de. Ali eu não consigo ir, né? Tá, eu vou ter que ir por cima ali. Ou ter que quebrar isso aqui, que eu não sei ainda como é que eu faço. Ó, tem essa parede aqui também. Deixa eu colocar um pequenino ali, deixa eu ver o que que ele faz. Quebrar essa parede aí, galerinha. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Boa, boa, garotos. É isso aí. A gente consegue passar, mas antes vamos pegar algumas coisinhas aqui também, ó. Um coraçãozinho ali. Tem isso aqui também que é perigoso. Colocar todos ali, né? Ah, garotos, bom, hein? Vocês dessa vez detonaram, hein? Coraçãozinho. Ó, tem alguma coisa ali pra vocês também, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá.
Cara, quando eles estão junto assim, rapidão eles conseguem. Vocês viram aí, né? Detonaram, né? Pera aí, galerinha, vamos ver aqui. Pera aí, é coisa rápida aqui. Vou falar pro meu filho aqui acender a luz de fora, que tá escuro já pra caramba. Ele tá aqui no outro quarto. Mas eu vou falar pelo WhatsApp com ele. Ô, Laurão, acende a luz de fora, tá muito escuro. É, MR3 Esquimó, obrigado pelo follow. Pô, galerinha, obrigado. Pera aí, deixa eu ver se isso aqui funciona. Ah, por cima, olha lá, vai abrir lá embaixo, ó. Vocês estão vendo? Abrindo lá embaixo. Muito bom, agora eu não. Sucateiro, excelente. Você realmente dominou o uso dos pequeninos e as utilidades do seu aparelho. Já podemos seguir o caminho até o arvoredo. O dia já vai terminar, mas devemos ter tempo suficiente antes da noite chegar, senão hesitamos. Fale comigo quando estiver pronto e partiremos. Tá. Ok, mas aí eu abri aqui, eu gostaria de ir aqui. Ei, pequenino, vem pra cá. Preciso de 10 ali, certo? Preciso de 10 ali. Vamos pôr 10 aqui pra eles. Ah, eles vão carregar aquilo ali. Isso aí faz. Não sei. Preciso entender aquilo ali. Eles estão levando aquilo pra algum lugar, ó. Ver pra onde eles vão levar isso aqui. Ah, tem mais uma ponte. Entendi. Vou pôr eles aqui, tem umas coisinhas aqui para fazer, ó. Tá. Ok. Eles pegaram as caixas, estão vindo ali, né? Ah, mas falta aqui, falta. Consigo passar para cá? Não, né? É por trás ali, vocês estão vendo, né? Cara, eu quero saber o que que aquilo ali fez primeiro. Vamos subir aqui? Ah. Talvez tenha sido para atravessar. Não entendi direito, mas beleza. Ó. Mais madeiras aqui, ó. Aqueles dois ali embaixo. Eu acho que eu tenho que levar aquelas coisas lá, né? Falta acho que uma madeira, não falta? Tá, consigo passar pra cá. Tem uma TV ali. O que será que essa TV faz? Nada. Não, nada. Beleza, pequeninos. 12. Tem três perdidos em algum lugar, é isso? Ah, tá. Estão aqui, ó. Não, um. Cara, tem dois perdidos por aqui em algum lugar. Ó, um aqui. Eu perdi um. Tem um aqui? Tá, 15 agora. Meu Deus, cara, olha isso. Olha o tanto de pequeninos. Pra cá não dá pra passar, né? Caraca, velho. Pera aí, lá em cima o que que tem mais lá? Tá, a gente consegue subir aqui, ó. Ó, eu não posso esquecer que lá embaixo eu tenho que atravessar aquela ponte, né? Eles quebrarem ali, né? Caraca, velho, olha isso. Quanta coisa. Eu acho que vou ter que. Eita! Tem umas coisas pra quebrar aqui, vocês viram aqui? Eu acho que vou ter que descer pra colocar alguma coisa lá nas mochilas lá pra baixo, lá, porque. É, ele consegue quebrando ali. Será que eu coloco todos ali pra quebrar ali? Vamos ver o que vai acontecer.
Vamos ver os 15 trabalhadoreszinhos ali, né? Vamos ver o que vai rolar aqui. Cara, eles quebraram ali. Certo? Tem alguma outra coisa pra cá, ó. Será que eu coloco um deles pra ver? Ó. Estão quebrando alguma coisa ali. Não sei, mas tem algo ali que a gente não consegue quebrar, eu acho. É. Tem umas coisas ali, ó, que a gente não consegue quebrar. Será que eu aspiro isso? Também não, também não. Então tá, a gente sabe que ali nós vamos precisar voltar, ok? Ok? Então vamos por aqui. 15 pequeninos comigo. Tá, eles estão levando pra mim. Cara, que esse jogo tá muito incrível, cara. Tá, a gente... Eita, passamos direto? Caraca, eu não contava com isso, mas beleza, a gente passou direto ali. Ponta Fatua. Caraca, hein? Eu tô achando que seria bom eu voltar e... Tá fazendo barulho, é o meu headset, será? Deixa eu tirar aqui, peraí. Eu acho que era o meu headset aqui fazendo aqueles barulhos. Vamos observar. Eu acho que eu vou descer. Eu vou colocar algumas coisas lá, armazenar algumas coisas lá onde eu posso, né? Porque... Ó, a porta não subiu de novo, tudo bem. Ó, a gente pode armazenar as coisinhas aqui. Cara, mas tem muita sucata pra gente coletar. É uma coisa incrível. Ó. Deixa eles detonarem ali, que eu acho que eu vou ter mais alguma coisinha pra pegar. Boa. Tá, peguei. Tá, a foto eu já tinha lido. Vamos aqui. Coraçãozinhos eu consigo guardar. Cogumelo. Tá, beleza. E eu acho que eu consigo... Tem mais um aqui pra incubar, é isso? Vou conseguir 16, será? Ah, ali fala que há pequeninos demais, né? Um foi enviado pro poço agora, é isso? Limite de pequenino alcançado. Mas eu tinha 15. Por que aqui um foi pro poço? Entendi isso. Peraí. Tá, eu fiquei com 14. Preciso entender um pouco melhor essa parte aqui. Cancelei aqui, ó. Pequeninos. Tá, apareceu aceitar ali. Ué. Cara, o máximo que eu consigo... Tá, eu preciso entender um pouco melhor essa questão, porque tem um detalhe ali na frente, quer ver onde que é, que eu preciso de... Eita, olha isso aqui, eles nascem rápido. Crescem, né? Eu já tinha vindo aqui. Peguei mais um, né? Sucata pra cá, sucata pra lá. É, eu não tô conseguindo fazer mais, né? O que será, né? Deixa eu voltar aqui, que eu tô meio encucado com isso. Tá, peguei mais... É, essa parte parece que eu ainda não consegui entender direitinho, mas tem alguma coisa ali pra frente que eu vou precisar mexer. Então tá, tudo bem. Qualquer coisa a gente volta aqui de novo.
Onde foi que eu liberei uma área? Uma passagem? Peraí, aqui tem coisas. Coletar. Sempre vai sair, é isso? Toda vez que eu vier. Ah, toda vez que eu venho tem sucata pra coletar. Então não acaba, na verdade. Eu já tenho quase 2.000 sucatas ali, galera. Olha isso. Caraca. Foi aqui que eu abri o negócio? Aqui a passagem? Tá. Os 14 estão comigo. O quinto eu não sei o que aconteceu. Era aqui em cima que eu tinha que vir? Era lá embaixo. Eu acho que já vim, não foi? Tá, aqui eu já vim. Ok. Galera, eu espero que vocês estejam curtindo, tá? Porque o jogo tá incrível. Não consigo descer, tá? Eu pensei que a gente ia conseguir descer por ali. Tipo, dar uma escorregada, sabe? Tá, vamos pra lá. Vamos ver o que nos aguarda desse lado aqui. Sobre os pequeninos, eu preciso entender um pouco se eles vão ter tipos diferentes ou alguma coisa do tipo. Olha, vamos ler aqui. Perigo. Porta fechada devido à infestação de fogarentos. Fogarentos. Fogarentos deve ser esses negócios aí, ó. Eita, olha lá em cima, cara. Você viu aquilo ali? Caraca, tem um bichão lá em cima, daqueles lá que prendeu os meus amiguinhos. É... Eu tô achando... passagem pra cá não dá, hein? Lagoa da Meia-Lua. Logo à frente. Só que eu não consigo passar. Será que eles... Peraí. É, não faz efeito nenhum. Ok. Se eu jogo um lá, o que que acontece? Nossa, ele sai a 1.000.000 por hora. Olha lá. Cara, e agora, cara? O que que eu vou fazer com isso aqui, ó? Tipo assim, vamos jogar... Vou jogar todos ali, vai. É, ele afugenta eles, né, ó. Vamos ver se... Conseguiram destruir? Tá, eles conseguiram destruir. Só que parece que morreram alguns, né? Pelo que eu entendi. Restos ferais. Estranhas de uma criatura... É, perecida do bosque profundo. Embora tenha odor extremamente desagradável e sejam perigosos para a digestão, funciona maravilhosamente bem como base alquímica. Cara, eles mataram um monte dos meus amiguinhos. Olha isso. Tá vendo? Será que ele faz algum efeito? Pô, então, na verdade, eles vão matar todos que eu tenho aqui. Como é que eu vou fazer? Nossa, nossa, nossa. Mas eu passei ali e eu fui ninja agora, hein? Vocês viram que eu passei no meio dele sem tomar dano? Cara. Eu tô meio perdidaço agora, porque tá ficando perigoso. Isso aqui. Sei não, hein? Eles não conseguem agir aqui, ó. Cara, eu tenho 3 comigo. E agora? O que é que eu faço? E agora? Eita, eita, o bichão tá vindo aqui. Peraí, peraí. Se quebrar isso aqui, o que é que acontece? Vamos ver isso aí, né? De repente eu consigo quebrar aqueles ali em cima também, né? E aí, gringo? Beleza, gringo? Tamo junto, cara. Obrigado por colar na live aí, viu? Valeu mesmo. Tamo aqui no joguinho aqui, ó. Lançamento. Esse jogo lançou ontem. Tá disponível no Game Pass. Da hora, da hora. Pra todas as idades. E tô aqui. Tô aqui na luta aqui. Eita, eita, eita. Quase que ele pegou os meus bichinhos. E aí, o que que deu isso aqui? Ah, não, não. Cara. Nossa, nossa. Eita, eita. E agora, cara? O que é que eu faço? Desce, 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 desce.
Poxa vida, hein? O bicho pegou pra mim aqui, hein, cara? Eu fiquei sem nenhum dos bichinhos. Tem oito lá no meio da barriga daqueles monstros lá, que eu não sei o que é que eu faço. Cara, eu vou voltar. Vou voltar, porque eu não sei. Sinceramente, não sei aqui como é que eu vou fazer. Ué? Será que... Será que eles pegam todos os bichinhos, né? Eu posso estourar com o pé mesmo, né? Ó, os trabalhadores lá fazem uma falta, hein? Eu tenho quase 1.800... porcas ali no caso, parafuso, porcas, arruelas, tudo junto. Os meus bichinhos, cara, ficaram lá. Agora... Eu vou precisar fazer mais alguns ali. Eu praticamente não entendi bem o que rolou. E assim, eles conseguem destruir eles. Só que eles ficam presos. Ó, um aqui. Achei um. Eu vou colocar ele pra trabalhar. Deixa eu ajudar ele, vai. Esse aqui então tava perdido por aí. Ah, esse era o 15º que eu tava procurando. Podia ter olhado no mapa, né? E aí, Glitter Gameplay, beleza? Ô, cara, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Tamo junto, hein? Tamo junto, parceiro. Brigadaço. Sejam todos bem-vindos. Seja bem-vindo. Ó, o meu locutor de FM favorito, o Chris, chegou na área. E aí, Chris, como é que é? Como é que é, parceiro? Como é que é? Eu tenho 7 amiguinhos agora, né? Cara, eu tenho 7. Eu preciso de muitos deles, porque... Eu preciso de muitos deles. Cara, eu não quero retirar, velho. Eu quero fazer pequeninos. Tava fazendo o rango e na... Opa, maravilha, velho. Tamo junto. Que delícia, hein? É isso aí. Deixa eu ver aqui. Isso aqui serve pra quê, né? Eu vou ter que fazer mais pequeninos, cara. Eu preciso deles... Pra atravessar aquela área lá. Eu não entendi bem aquela área como funciona. Tá, mas eu preciso de pequeninos. Isso eu sei. Isso é fato. Onde tem mais dessas abóboras aí? Aqui, não é? Elas crescem rápido, hein? Ó. Elas crescem voando, essas abóboras aí, ó. Ajudar eles aqui. Vou chutar aqui também. Pô, beleza, Cris. É isso aí, cara. Tamo junto, hein? Boa. Boa. Consigo pegar aqui, né? Não, não quero ver a foto, não, velhinho. Tá, peguei todos os... Tá, vamos voltar lá. Ver se eu consigo fazer de novo os pequeninos aqui. Será que eu chego a 15 de novo? Pode ser que sim, né? 12. Consegui 12. Tá. Vamos ver se cresceu mais alguns desses, dessas abóboras aí que eu preciso. Cara, pra atravessar aqui, você imagina. Eu preciso de 20. Se o máximo ali é 15... Como que... Ah, caraca, esqueci. Eu não posso ir ali direto. Você entendeu? Se o máximo é 15, como que eu vou conseguir? Eu tô meio cismado com isso aqui, hein? Tá. Baú ali, eu não consigo mandar eles ali, né? Não, eles não vão ali. Ali eu não vou. Deixa eu ver se tem mais abóbora pra cá. Não tem.
É, não tem abóbora pra cá mais, então vamos fazer assim, vamos subir. E aí, JP, beleza? João, e aí, João Pedro? Cacheta, pô, a galera boa chegando na área aí, mano. Muito obrigado por colar na live aí, viu? Opa! Tamo junto. Valeu, valeu. Obrigado pelos aplausos aí, cara. Tamo junto. Tô aqui fazendo esse joguinho, cara. Fiquei apaixonado por esse joguinho. Eu fiz a gameplay inicial, que já tá no nosso canal no YouTube. Também fiz um live aqui no Twitch. Eu jogo demais, demais. Deixa eu ver se eu consigo mandar eles ali, ó. Opa, quase que eu encostei. É. Engraçado, né? Eles não conseguem quebrar aquilo ali, né, cara? Alguma coisa que eu preciso descobrir no jogo, né? E eu acho que a gente vai ter que avançar um pouco mais. Tá, eu acho que ali eu entendi. 15 no máximo eu consigo ficar, mas aí eu consigo então deixar de repente lá uns 15, venho, faço mais e levo eles para lá. Eu acho que é isso que eu vou fazer. Tá, vamos atravessar aqui. E galera, aqui onde eu tô, a gente perdeu vários pequeninos nessa parte aqui. Perdemos uma porra de pequeninos aqui, que eles foram. Ó, tá vendo ali, ó? Cara, será que com 12 eu vou conseguir. Vamos ver, vai. Vou mandar todos nesse aqui, ó, pra ver o que que acontece, ó. Ó. Vai, vai. Vamos lá, ataca ele aí. Vamos ver se vocês conseguem livrar os parceiros nossos que estão aí dentro. Tá. Eu acho que na verdade eu perdi um, resgatei alguns, mas perdi. Ah, eu vou ter que fazer assim. Vamos atacar esse aqui, ó. Com força, vai, vai, com força. Bom, todos nele, todos aqui. Tenho 11, né? Vamos ver quantos eu vou. Taca, taca. Perdi mais um, cara. Tá, vamos lá, ataca ele, vai, com força, hein? Tenho 10 agora, tenho 10. Eu não vou chutar ele, sabe por quê? Senão eu perco vida. Ah, cara, eu não acredito que ficou preso lá, ó. Ficou. Ele, na verdade, acho que ele vai comendo. Um salgema altamente valorizado, nativo do bosque profundo. Quando produzido. Quando reduzido a pó, fornece resultados enérgicos e instáveis, úteis na criação de produtos. Se eu chutar ele, o que que acontece? Ah, brincou que eu consegui ter ajudado os parceirinhos lá, né? Ah, você tem que sair quando ele pula. Sai, sai. Ué, mas não sai disso? Caraca. Ah, tá diminuindo lá, ó. Ah, velho, eu consegui ajudar. Poxa, pisei na bola com os pequenininhos. Agora eu só tenho três, é isso? Fragmentos febris. Hugo Play. E aí, Hugo Play? Tamo junto, cara. Obrigado, viu, por colar na live aí. Espinhos brotam. Esses diabólicos espinhos brotam dos ferozes raízes bolhosas. Servem para proteger a planta de possíveis predadores. Quando esmagados, podem ser usados para se obter efeitos de reforço de ataque. Tá. Eu vou ter que voltar. É que eles não conseguem, né? Eu já tentei, né? Olha lá, tá vendo? Eles fogem, tá? Eu quero saber aqui, sabe o que que é? Se quando eu voltar, aqueles bichinhos lá vão estar aí de novo. Parece uns slimes, né? Eles vão estar aí de novo, que eles dão um trabalho, cara, pra gente. Dão um trabalho. Quer ver só? Ó, já tem mais aqui um abóbora aqui. Vamos pegar já um. Vamos levar já. Boa, boa, garotinhos. Boa.
Vocês três são demais. É, caiu uma onde mesmo? Ah, ele ficou ali, ó. Ficou num lugar ruim ali, hein, cara. Será que eu consigo puxar ele? Caraca, aqui agora? Vocês viram onde ele caiu aqui? Aqui, ó. Ih, rapaz, não consegui puxar ele não, hein? Ah, meu Deus. Não acredito que eu joguei o meu amiguinho ali. Ai, ai, ai. Cara, olha onde ele ficou. Puxa vida, já tá escasso aqui de... dos meus bichinhos aqui, ainda mais agora. E... perdi um ali, ferrou, né? É, tá chamando ali, quando acontece isso na tela que vocês estão vendo, tá vendo? Meio pulsando. Quer falar comigo, alguém quer falar comigo. Vamos apertar o botão. Quem quer falar comigo? Casaco cinzento, fale. O que posso fazer por você? Não, eu não chamei. Muito bem, me avisa se acontecer alguma coisa. Ok, mas eu não chamei não. Vamos ver. Consegui fazer mais... agora eu tenho 8. Peraí. Tem algumas receitas que eu consiga fazer aqui. Opa! Sinalizador improvisado. Eu consegui fazer um. Vamos ver. Hipertônico. Aplica um efeito energizante nos pequeninos dentro da zona de alcance, aumentando temporariamente a velocidade de trabalho deles. Legal, hein, cara? Tá. Deixa eu ver aqui. Eu consigo... passar tudo isso pra lá agora. É o máximo, bolsa cheia. Ah, tá. Tá, peraí, peraí. Então eu vou tirar um pouco desse. Quero usar cogumelo. Ver se eu consigo fabricar mais alguma coisa, né? A sinalizador já tenho. Tá, sucata, beleza. Eu não consigo usar com o coraçãozinho, né? Sanduíche, pô, legal. Tá. Garrafa, deixa eu ver se eu consigo usar 2 corações. Consigo produzir mais. Cara, aqui a gente consegue produzir muita coisa. Bolsa cheia. Consegue produzir bastante coisa. Tá. Pequeninos eu não consigo mais, né? Eu não tenho mais os grãos, né? Tá. Sei onde vou achar grãos aqui, ó. Olha lá. Perfeito, esse lugar aqui, olha. Maravilha, hein? Vou tomar até uma aguinha aqui. E aí, Menesca? Beleza? Tamo junto, parceiro. Obrigado por colar na live, viu? Seja bem-vindo. Estamos aqui. Dentro do game aqui, tentando produzir aqui algumas coisas que a gente precisa, né? Eu preciso fabricar... ver se eles conseguem levar pra mim, será? Consegue. Peraí, preciso pegar mais isso aqui, ó. Boa.
E agora eu tenho que aspirar aquele cara ali que ficou pra trás. E o outro também. Vem pra cá, amiguinho. Ó, eu acho que eles vão conseguir levar pra mim ali. Quero fazer mais deles. Vamos lá. Fazer mais pequeninos. Ó lá. Ó, agora eu tenho 12. Tá, eu tenho 12. Grãos acabaram todos? Tá, os grãos acabaram, mas eu tenho 12. Ah, ó lá, ó. Olha o que a gente tem ali. Ó lá, tá vendo, ó? Então, aqui eu consigo mais um. Só um? Ué, que estranho, né? Tá. Eu pensei que aqui ia dar mais de um. Aqui só deu dois, né? Tá, vamos lá. Vamos fabricar mais um, né? Então, é isso? Ué? Cadê o grão? Deixaram pra trás? Ué? O que aconteceu com o grão? Eu tô achando que perdemos no caminho, foi isso? Ah, tá aqui. Ó, 13 agora, eu tenho 13. Tá. Eu acho que agora, como eu vou tentar ir naquela área, eu vou deixar algumas coisas aqui, ó. Eu vou deixar... Quer ver? Deixa eu ver. Isso aqui não precisa levar, né? Não, isso aqui não. Cogumelo não. Essa poção aqui... Eu acho que dá pra gente usar, né? Talvez, né? Tá, vamos lá. Peraí, será que eu consigo usar aquilo ali? Dividir em grupo... Ah, eu vou ter dois tipos de pequeninos. Olha lá, tá vendo ali, ó? Eu vou ter dois tipos de pequenino, galera. Vocês viram ali? Muda a fotinha, né? Muda a fotinha deles lá. Deixa eu olhar o mapa. O mapa aqui, tá. Vamos fazer assim, ó. Pra cá não tem abóbora, né? Tem aqui, será? Tá, abóbora ali... Essa aqui tá demorando pra voltar, né? Estranho. Ó, tem um ali, mas eu não sei como que eu acesso ali, cara. Olha isso. Se eu jogar os pequeninos ali, vai dar ruim, hein? Eu não abri aquela área ainda, né? Vamos aqui embaixo. Eu tenho um pequenino perdido ali embaixo também, né? Ficou perdido lá embaixo. Então vamos tentar avançar. Tá, vamos tentar subir aqui. Só que assim, eu não tô... Não tô entendendo. Como que a gente vai passar aqui, cara? Será que eu tenho que jogar eles lá? Não, né? Cara, eu matei um deles, cara. Você tá de brincadeira. Sério isso? Cara, eu matei um dos bichinhos, cara. Eu preciso descobrir como que eu vou fazer com isso aqui. Ó, aqui eu não consigo atacar nem ali. Tá? Eu não consigo subir, ok? Esse aqui também a gente não consegue, né? Não, não consegue. Tem alguma coisa... Ah, não. A gente vai precisar fazer. Tem alguma coisa... Pra abrir isso aqui... Eu ainda não sei o que eu tenho que fazer. Precisamos descobrir, hein? Tá, mas ok. Vamos descer de novo ali. Olha, nós vamos ter que descobrir como a gente consegue atacar aquela área, né?
Deixa eu ver se eu consigo descobrir alguma coisa aqui pra cima. E a gente tem a mesma situação. Tá, isso aqui eles não conseguem destruir isso aqui, né? Não, não conseguem. Eu acabei deixando um outro cair ali embaixo, mas eu acho que dá pra gente recuperar eles ali. Tá, beleza. Eu acho que eu consigo trazer de volta ali, né? Que eu já perdi um outro, né? Ah, tá aqui, é legal. 11, né? Um eu matei lá, né? Fiz questão de matar o bichinho, né, cara? Você viu que situação? Triste aquilo. Tá. Aquela abóbora ali eu não consigo. Pra cá a gente não consegue subir. Uma coisa que a gente deixou passar batido. O que que será, hein? Ah, aqui eu não consigo quebrar, né? Olha lá, eles batem. Não, né? Não? Não. Não consegue também. Essa parte aqui a gente já sabe como funciona. Temos mais um abóbora ali, ó. Deixa eles pegarem ali enquanto eu penso aqui. Esquadrão do Caos, tá online aí? Tá online aí no meu chat aí, não? De repente eu vou finalizar aqui. Eu mando uma raidzeira lá pra você. Será que eu vou ter que dar uma olhada aqui se você tá on aí? É, essa pedra a gente tirou, né, do lugar. Cara, será que eu vou ter que avançar então? É isso? Caraca, galera, então assim, ó. Vamos ver. Eu tô achando que vai ser isso, hein? Olha lá, ó. Diga antes de prosseguirmos. Russell me disse que encontrou você na fronteira do bosque. Sim, eu me perdi. Bom, qualquer que fosse o seu destino, pelo visto você estava preparado para uma longa estada, não é isso? É. O que você quer dizer? É, só estou curioso. O que faria fugir de casa assim? Deixa eu ver aqui. Jaguarzila, beleza? Tamo junto. Tenho muito, muito tempo de experiência. Os anos conferem um pouco de intuição. Não quero falar sobre isso. Tudo bem, mas as coisas sobre este lugar que ainda não foram reveladas a você, ó, é o que a gente está procurando lá em cima. Se, por exemplo, você mudasse de ideia, de repente, talvez ficasse desapontado. A gente pode continuar? Achei que não deveríamos hesitar. Muito bem. Tudo pronto para prosseguirmos. Certo, então vamos. E foi. Pelo jeito, os eventos do dia me fizeram esquecer minha carga. Preciso buscá-la, mas não se desespere. O arvoredo é logo adiante. Siga o caminho após esse portão. Não tem erro. Muito bem, apresse-se. Em breve vai anoitecer. Tem alguma coisa ainda que a gente vai fazer nessa área aqui que eu acho que a gente vai descobrir. Porque olha só, a gente mudou para essa área, tá vendo? Ó. Olha lá. Ah, oh, não! Olha lá, o sucateiro chamando. Wake! Eu cometi um erro terrível, já escureceu. Maldição! Me escute com atenção. Sucateiro, corre! Falou pra gente correr. Rápido, corre, corre. Wake, rápido. Cheguei. E aí agora? Wake, você está bem? Casaco cinzento. Estou. Ele poderia ter morrido e os pequeninos também. Eu acho que morreu algum, né? Se eu não me engano. Eu sim. Casaco cinzento, o que eram aquelas coisas? A escuridão é má. Vamos andando, há muitos perigos, mas eu te guiarei pelo restante do caminho. Falta um breve percurso ao norte para chegarmos ao arvoredo. Vamos, venha. Ah, Wake. Bem-vindo.
ao bosque profundo. Tá, galera, eu acho que aqui é uma boa área pra gente parar essa live, no caso, e mais uma gameplay do YouTube. Vamos ver, vamos esperar passar aqui. Essa área aqui, né? Ó, a gente chegou em uma outra área. Ele tá dando boas-vindas aqui ao Wake, né? Dá uma olhada aqui, galera, só um minutinho, tá? Boa, galera, boa. A Raidzeira foi. Até mais pra vocês. Vou ficando por aqui. Até mais. Fui, tamo junto.